autorizado para o Porto, nível 90, no procedimento de saída Fátima 1 Delta. Procedimento de saída Fátima 1 Delta, autorizado para o Porto 90314 Papa, autorização para alinhar e descolar de imediato. Autorizado a alinhar e descolar na pista 36, vento 6 nós, 340. 314 Papa. Estamos no bairro de Angola, na Charneca, onde acaba de cair uma avioneta cerca das 8h30. Estão ainda aqui os bombeiros, a confusão é bastante e sabemos que pelo menos 3 corpos jazem aqui nestes destroços. Alguns deles estão à vista e completamente carbonizados.